Estamos de volta e uma comissão especial de vereadores da Câmara de Araçatuba está fazendo um levantamento dos prédios públicos que estão fechados ou abandonados na cidade. Bom, a ideia desse trabalho é que a prefeitura ocupe esses locais, oferecendo serviços públicos à população e de quebra, economize com o aluguel de outros espaços. Há quase 20 anos, a situação neste prédio público que funcionava como uma antiga cadeia é a mesma em Aracatuba. No local, muita sujeira, sinais de vandalismo e falta de segurança que preocupam os moradores. Seu Guilherme, por exemplo, tem um restaurante em frente ao imóvel e conta que isso prejudica inclusive a clientela dele. Essa varandinha aqui é o lugar onde dormem os moradores de rua usam droga aí na frente, usa isso aí como banheiro e as pombas escorpião e todas essas coisas que, que é no centro da cidade né e atrapalha muito o comércio aqui da, da nossa região aqui. pela cidade são vários os imóveis e terrenos públicos que se encontram fechados ou abandonados por todos motivos de reclamação. Bastante sujeira né muita gente dormindo aí, Bastante gente, inclusive moradores de rua, né? Eles vêm aí, você pode olhar ali, ó. É, eles vêm, limpa, quando era outro dia, na outra semana, já tá tudo sujo de novo, né? Traz um pouco de medo, né? Porque vai saber o que se esconde aí dentro, né? A Câmara de Vereadores criou uma comissão especial e está fazendo um levantamento dos prédios públicos nesta situação. O objetivo é de ocupá-los com serviços públicos e, desta forma, gerar economia para o município. Já que atualmente a Prefeitura de Aracatuba tem 27 imóveis locados, o investimento mensal com o aluguel passa de R$ 132 mil. Reais. O trabalho da comissão na cidade já é feito há aproximadamente cinco meses. E após a conclusão do levantamento, o próximo passo dos vereadores é analisar os imóveis e propor soluções. Isso tem valor pecuniário, apesar do valor histórico também, mas tem valor pecuniário e não pode continuar desse jeito, essa degradação. Já faz, não é desse prefeito, deixar bem claro, é de vários prefeitos. Desde o tempo da dona Germina Venturoli, um pouco antes, a gente já tinha uma, uma série de imóveis nessas condições. Ainda de acordo com o vereador, os prédios poderão ser ocupados por qualquer órgão público. A Câmara pode usar, a prefeitura pode vender, alienar esses imóveis. Imagine quanto a gente poderia fazer, 8, 10 milhões. Nós poderíamos fazer rapidamente. Né? Num leilão desses imóveis. Vai ficar quando? Indefinidamente abandonado. E o patrimônio se esvaindo, nós temos que tomar providência efetivas, que seja rápido. O prazo aí, é. você vai fazer de tudo para que seja até o fim do ano. Eu penso que é um prazo razoável para a gente concluir tudo isso. Bom, a Prefeitura de Aracatuba disse que também tem feito levantamento para viabilizar o uso desses prédios abandonados. Garantiu ainda que vai enviar equipes aos locais para verificar as reclamações que nós mostramos na reportagem.